Fala aí, galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo aí pro canal. E bom, galera, dessa vez aqui eu vim trazer pra vocês uma textura aí muito legal pro nosso MCPE, beleza? E bom, galera, com essa textura aqui você pode estar aí mudando, é a cor do céu, tá? E velho, tá muito bacana essa textura, vai estar selecionado aí 5 tipos de céu no seu mine, tá? Você pode estar escolhendo qual que você quer, tá muito bonito, tá? Essa textura aqui, ela é bem levinha, tá? Você pode colocar aí de boa no seu mundo, não vai travar nem nada, tá? E você não precisa ativar nenhuma opção de experimentos e funciona aí praticamente qualquer versão aí do seu mine, tá? Eu vou deixar pra vocês o download na descrição, então baixa aí. Quando você for baixar, né? Quando você for instalar, você vai renomear, né? Deixa só MacPack, apaga o .zip, ou você pode estar extraindo e tá movendo aí pra pasta resource do Minecraft, tá? Mas é mais fácil você clicar em cima do arquivo, né? E tá instalando aí direto, né? É só apagar o .zip, tá? Renomeia o arquivo e apaga o .zip. Esse aqui é um dos céus que vai ter. Olha isso, mano. Tá muito bonito isso aqui, ó. Como eu falei, são 5 céus, né, que vai ter. Esse aqui, então, vai ser... Ah, deixa eu colocar aqui de noite, cara, pra ficar melhor aqui também, né? Beleza, deixa eu ver que hora. Colocar aqui meia-noite. E olha isso, mano. Vai estar mudando aqui um pouquinho também, tá? E, cara, tem um céu aqui que eu achei muito bonito. Pra você mudar é bem fácil. É só quando você for criar aqui um mundo, né? Você ativa aqui em pacote textura. É a textura, tá? Que é esse aqui, ó, se liga só, pacote de comportamento não precisa, tá? É só aqui em textura, então você clica aqui no arquivo, vai naquela engrenagem e olha isso, mano, a gente tem essa aqui, né, tem essa outra aqui também, essa verde, tem essa outra aqui, essa amarela e também aqui azul, tá? Então é 5 céus que a gente vai ter, é só você escolher qual que você quer e agora é só você vir aqui em jogar, tá? Eu já coloquei ali a primeira, né, que é aquela azul ali que vocês viram, eu coloquei aqui agora a verde e bora ver como é que fica aqui então, rapaziada. E galera, olha como é que fica aqui, é a noite com essa verde. Fica muito bacana, tá? Então bora ver aqui então agora, é de dia, né, que a gente quer ver melhor aí, tá? E olha isso, mano, deixa eu ver aqui. É, galera, ela muda muito ali atrás, ó, fica muito verde, né? Colocar aqui meio dia pra ficar melhor. É, nessa parte aqui, olha, não muda muito. Parece que tem tipo um arco-íris ali, ó, sei lá o que é aquilo ali, mas aqui muda bastante, ó, fica bem verde, fica bem bonito aí também, tá? E, mano, a que eu mais gostei foi essa aqui, ó, deixa eu colocar ela aqui então, de uma vez aqui, beleza, essa aqui, ó, essa roxa aqui tá muito bonita, tá? Vocês vão estar vendo aí, e deixa também nos comentários aí, né, qual que você mais gostou, tá? Então você vê as 5 aí, e qual que você mais gostar, você comenta aí, beleza? E bom, rapaziada, pra mim vai ser essa aqui então, mano, se liga só, deixa eu esperar aqui, né, carregando o mundo, beleza, olha isso, mano. Cara, tá muito bacana essa textura, ó. Galera, muda muito, velho. Parece que você tá no espaço, cara. Tá muito bacana isso aqui, ó. Muda bastante, tá? Deixa eu colocar aqui, então, agora. Beleza, deixa eu sair aqui, ó. Colocar aqui de noite, então, né? Pra gente ver como é que fica aqui, então, tá? É, de noite não muda muito, né? Fica só um pouquinho mais escuro, óbvio. Mas, cara, fica bem legal também, tá? E, galera, essa aqui muda bastante, mano. Olha isso. Fica muito bacana também, tá? Fica muito bonito aqui, ó, em volta. E aqui em cima muda bastante, ó. Fica muito legal, dá pra ver, tipo, que é uma terra, né? Olha isso. Mano, tá muito bacana isso aqui também, tá? É, olha isso, em volta aqui também, ó. Tem umas nuvens meio escura e misturada aí também com outras nuvens um pouquinho mais clara. Ficou bem bacana também esse céu aqui, tá? Bora ver aqui então outro. Eu acho que é o último, né? Eu já vi 4, então acho que esse aqui vai ser o último agora. Deixa eu ver. Beleza? Ok, é o último então, rapaziada. Que vai ser o azul, né? Bora ver aqui então como é que é esse azul aqui, tá? E essa textura aqui é bom colocar aí com umas shaders, né? Que não é tão pesada, e essa aqui no caso vai estar mudando o céu, tá? Tem shaders aí que não muda o céu, né? Então pra você colocar isso aqui vai combinar bastante, tá? E, nossa, mano, olha essa azul, galera. Cara, essa aqui eu acho que foi a que eu mais gostei, galera. Essa azul aqui, ó. Nossa, mano, olha o tamanho daquela estrela ali. Caraca, tá muito bonita também, ó. Esse céu aqui, tá? Mano, mudou bastante. E é isso então, né, galera? É, mano, é um vídeo aí simples, né? Uma textura aí muito bacana, simples, pra você colocar aí e deixar seu Minecraft muito mais bonito, tá? Como eu falei, é muito leve. Então, cara, pode baixar de boa aí. Não vai travar, não vai dificultar o seu mundo aí, a sua jogabilidade. Então pode instalar aí de boa, beleza? É, já vai deixando seu like aí. E também se inscreve no canal se você não for inscrito. E ativa também o sininho aí pra você receber os vídeos. E também me segue lá no Instagram. E é isso, valeu. Falou, Zê. Fui. Fucking ugly inside and I know I don't think that I will find my love. I don't think that I will find my home. Devil says that I should sell my soul. You must pay, yeah, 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 yeah. For your sins and no maybe they can save you, my baby. But you must pay, yeah, oh yeah, yeah. You must pay, yeah, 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 yeah. For your sins and no maybe they can save you.